E aí galera, tranquilo? Vamos fazer aqui um joguinho aqui no final. Vamos ver o que acontece. Vou esperar aqui. Ah, tá aqui já. Cadê, rapaz? Tá aqui. Thank you.
Bom, galera, como vocês puderam ver, tive sorte nessa partida agora e ganhei, beleza? Vamos ver o que acontece até agora. Vamos ver se o grupo já voltou ao normal. Ainda agora ele não estava, como não está indo. Tá difícil aqui. Mas vou postar aqui a dedicatória aqui, tá? Abrindo dessa forma, vamos copiar dessa forma e vamos mandar aqui. Vamos fazer o que a gente pode. Bom, isso aí. Vou postar aqui. Infelizmente eu desse que tá indo, né? Então, fazer o quê, né? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Forte abraço. Fui. Tchau.